Sandy fez uma postagem na internet que chamou a atenção dos fãs. Será que gravaram a Sandy no camarim e o vídeo vazou? Porque a Sandy tá brava. Brava. E a postagem dela é enigmática também. Enigmática e tá na cara que é recado pra alguém. E lá vem bronca, porque Sandy Lego, aquela carinha dela de boazinha, não é não, ela é brava, viu? Ela colocou assim, ó, filmar através do vitrô do camarim, ó, só um recado básico. Filmar através do vitrô do camarim sem autorização de quem está dentro dele é crime, tá? Fica a dica. Pra quem será que será alguém que... gravou... Filmar e gravar. Gravou no vitrô, ela do outro lado do vidro, no camarim, e aí ela descobriu. Caçarola! Será que ela tava... Ela tem razão, né? Ela tava tomando banho. Então, ninguém sabe o teor do vídeo que gravaram. Será que a Sandileia tava fazendo? Se ela tá trocando roupa, trocando de roupa. Trocando de roupa, vai ver que ficou, tava de calcinha e sutiã. Invasão. Mas, ó, não se pode fazer um negócio não desse. Não, não pode. Viu? Não pode, viu? Não, mas a Fabíola não faz isso. Ela manda fazer. Foi? Desculpa, eu vou apagar, desculpa. Você vai apagar o quê? Eu filmei você. Você me filmou onde, Jesus? Mas eu vou apagar. Dentro do vitrô? Melhor você apagar, porque se alguém ver isso aí...